Olá, olá, meus amigos e minhas amigas, meu forte abraço e meu muito obrigado a todos os inscritos e aquele que não são inscritos, deixa eu me apresentar. Vocês que abriu o canal pela primeira vez, não conhecem ainda, eu sou o José Maria Lima, do canal José Maria Lima. Por que que eu estou aqui com a camiseta Hobbies do Zé? Porque Hobbies do Zé é o meu outro canal, canal menor. Zé Maria Lima está com 500 mil, muito obrigado a vocês que se inscreveram. Rob do Zé, chegamos aí a 15 mil inscritos. Muitas pessoas vieram lá do canal Zé Maria Lima, nos dão a força. Muito obrigado a vocês que se inscreveram, que era do Zé Maria Lima, que também são do Rob do Zé. Aqui é a cozinha Rob do Zé, e eu quis fazer aqui uma pia de concreto, aonde eu comprei uma cuba individual, montei aqui a bancada, eu não quis fazer paredinha, então eu fiz de concreto. Tem um vídeo aqui fazendo esse encaixe dessa cuba. Também tem aqui o vídeo fazendo aqui a perfuração aqui onde vai a torneira. Sentamos aqui os revestimentos e hoje eu vou trabalhar aqui fazendo aqui a fixação dessa cuba. Ou então vamos para o vídeo, espero que vocês gostem. Eu fiz um encaixe aqui com muito carinho, tem os vídeos e vamos lá para o vídeo. E aqui hoje, gente, eu vou usar essa cola aqui, ó. Essa cola aqui é uma cola especial para esse tipo de trabalho. Aqui, para quem não tem conhecimento, ela vem, esse biquinho é só cortar aqui, enrosquear aqui o bico aplicador e fazer a sua aplicação aí com sucesso. Olha só, gente, para vocês que não tem muito conhecimento, quando vocês pegar um produto, você vai ver aqui, ó. Então aqui, ó, se tem madeira, aqui é para rodapé, gesso, né? Então ela serve para rodar, olha, mas aqui serve para bastante coisa. Aqui, ó, o principal, ela é a base de água, aí, ó, que aceita pintura, não contém solvente, então isso é muito importante, uma cola assim, ó. Mas para maiores informações, vocês é só acessar o site www.escutaovelho.com.br. Lá vocês terão maiores informações, todos os detalhes, para que ela serve, aonde você deve usar. Aqui eu fiz assim, ó. Aqui eu peguei, como tem outro vídeo para quem não viu, eu medi aqui tudo bonitinho com a serra mármore, eu desbastei quase a metade desse piso para ficar o encaixe. Aqui vai ter o espaço para cola e vai ter o espaço para cuba. E vai ficar um pouquinho abaixo ainda. Com um pincel, eu tirei toda a impureza, gente. Para quê? Para que essa cola tenha mais aderência. Se você for trabalhar com algum produto e tiver alguma impureza, não vai colar legal. Aí depois você não pode cobrar do produto se você não fez uma aplicação correta. Aqui eu já passei a lixa, para quê? Para não ficar corte, né? Que às vezes você pode lavar a louça e passar a mão para limpar aqui alguma coisa com a bucha e vir cortar. Então, verifiquei se não tem nenhum corte e agora é só encaixar. Prontinho aqui, ó. Cortei aqui a parte aqui da tampinha e agora eu vou vir aqui só enrosquear. Então apertou bem aqui, ó, para não vazar. E aqui é só começar aqui com a maquininha, ó. Flexionar aqui com essa maquininha. Então, bacana aí, ó. Flexionou aqui, ó, ela vai empurrando o material. Quando começa, aí, ó, olha, então, aí, ó, você viu, ó, já começou lá, olha, entendeu? Então aqui é muito simples, olha, começou a sair lá, olha. Então você vai aplicar aqui, ó. A princípio eu vou aplicar aqui, ó. Olha como é legal. Eu vou aplicar aqui todinho aqui, ó. Vou pôr bastante, gente, aqui nessa parte aqui, ó. Que na realidade eu quero que transborde mesmo. É bom que você faça o mais rápido possível. Então aqui, ó, vou fixar aqui. Olha como começa. Aí aqui com o bico, eu vou fazendo assim, para poder colar bem, certo? Colar bem e vou aplicar aqui e depois é só fazer o encaixe. Enquanto mais você, se você quiser que saia mais, você corta um pouco o bico. Eu, para mim, tá bom assim, ó. Então eu vou aplicar aqui. É só se aplicar bastante que sai mais, ó. Eu vou fazer assim para colar bem. A minha intenção é que transborde mesmo. Vai transbordar. Na hora que eu colar aqui em cima, vou pôr bastante, que é para ficar uma colagem bem eficiente. Não quero que saia com pouca cola para depois o serviço sair errado, não. Então um abração aí para Mato Grosso, Goiás, Piauí, gente. Abração para Uruguai, Paraguai, Argentina. Nós temos aí seguidores também em Portugal, gente, na França. Ah, na Espanha, gente. Tem gente na Espanha, Estados Unidos, Iraque, Afeganistão, no Irã, gente. No Vietnã.
Gente, graças a Deus o meu canal tem alcançado aí muitos países. Além do Brasil, muitos países me assistem. Aqui em São Paulo, gente, tem muita gente aí também de Guarulhos. Mas obrigado mesmo a todos vocês que estão aí me acompanhando, me prestigiando aí com... Ah, gente, use luva, hein? Tô aqui sem a luva porque eu tava ali cortando, mas use luva. É bem melhor usar luva para proteger as suas mãos. Apesar que aqui é um produto à base de água, se você se sujar, você já vai lá e já faz a limpeza, né? Então, aqui, tranquilo. Um tubinho desse, gente, rende bastante. Aqui eu vou aplicar aqui, ó. Que eu quero que essa cola, ela sobre mesmo, gente. É melhor você gastar um pouco de cola mais do que daqui a um tempo você colar mal colado, né? Que aqui, o serviço aqui vai do seu trabalho. Então aqui já tá bom. Então colei aqui, ó. Tô conversando bastante porque eu gosto de bater um papo com vocês. Mesmo a gente estando um pouco distante, mas é sempre bom bater um papo, né? Então um forte abraço mesmo. Carinho imenso por vocês. Quando eu apertar aqui, essa cola vai... Então aqui eu vou só fazer assim, ó. Ó, no que eu vou batendo aqui. Vai transbordando. Não vai bater aqui dentro, não. Aqui na... Peste aqui pode bater, ó. Olha só. Então aqui transbordou, ficou legal. Muito bom, né? Então a nossa pia aqui está com sucesso, coladinha. Cuidado para não sujar muito a pia. Bacana, né? Prontinho, gente. Então tá feito o nosso trabalho aí, ó. Agora aqui, ó, tem que ser com a mão mesmo. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Vou tirando aqui esses excessos. Agora aqui, ó, com pano úmido, você vai limpando bonitinho aqui, ó, tirando os excessos, né? Aí depois você vem com pano enxuto. Não pode demorar muito, gente, porque a cola é muito boa. Se você demorar muito, pode ser que... Ó, aqui, ó, agarre muito rápido na cuba, certo? Maravilha aqui, ó. Então você vai limpar bem, tirando os excessos bonitinho. Não pode deixar fundo, certo? Então aqui tá meio inclinadinho. Então você faz assim, ó, pra arrumar, ó. A água vem, vai descer aqui. Então o nosso trabalho está concluído, gente. Então agora é só seguir o canal e ver como é que vai ficar essa pia aqui. Depois a gente mostra ela funcionando. Pois então, meus amigos, ficamos por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Quero lembrar para vocês que se vocês adquirirem essa cola e for fazer um trabalho com ela, não demore muito tempo não. Faça a aplicação e cole rapidamente, porque essa cola tem uma secagem um pouco rápida, principalmente se for em lugares quentes, tá bom? Para você ter sucesso, prepare todo o ambiente, já arrume tudo bonitinho, aplique a cola e rapidamente faça a sua fixação. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Essa cola aqui é indicada para rodapés, MDF, laminados, pedra decorativa. Então você pode fazer bastante trabalho com ela, tá bom? Um forte abraço. Espero que vocês se inscrevam, ativem o sininho, aqueles que não são inscritos. E até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau, minha gente.